Não gosto muito, mas a gente tem que desmentir o ato que favorece também, né? Hã? Não, tô falando da cebola, cara. Calma. Olá, gente, tudo bem? Eu sou Edgar Matsuki, sou editor do Boatos.org. Hoje eu vou falar sobre uma história que circula há anos na internet em diversas versões diferentes. A que fala que a cebola cura as bactérias da gripe, mas se colocada na geladeira por mais um dia se transforma em um veneno. É isso mesmo, gente. Já teve versão do boato em texto, em foto, em vídeo, em áudio, mas a história é sempre a mesma. É um caos que teria acontecido em 1919, durante a epidemia de gripe, que um fazendeiro teria se salvado porque tinha colocado cebolas espalhadas no quarto. Aí, após isso, a história aponta que a cebola é um imã de bactérias e que cura as bactérias da gripe. Não parou por aí. Com o passar do tempo, a mensagem começou a ser atribuída a médicos como a doutora Mariela Delanegro e a doutora Juliana Miguita. Leia a mensagem que circula online. Cuidado com as cebolas. Em 1919, a gripe matou 40 milhões de pessoas. O médico listou os agricultores que tiveram ataque para ver se poderia ajudá-los a combater a gripe. Aí passa o tempo. No entanto, o médico conheceu um fazendeiro cuja família era saudável e ninguém na casa pegou a gripe. E aí prossegue o texto. A esposa do fazendeiro respondeu que ela cortou uma cebola com um casco em um prato e colocou em todos os cômodos da sua casa. E aí passa mais um pouco do tempo. As cebolas, obviamente, absorveram todas as bactérias e, portanto, mantiveram a família saudável. Mais uma vez passa o texto. Cebola absorve bactérias. Essa é a razão pela qual elas são tão boas e nos impede de pegar gripes e resfriados. Por essa razão, não devemos comer uma cebola que esteja descansando por um tempo depois de cortada. E aí o texto prossegue, é um texto gigantesco que a gente não vai ler aqui. Ok, muita gente ficou convencida e até pensou na hipótese de sair cortando a cebola e distribuindo pela casa. Mas será mesmo que essa história é real? A resposta é não. Calma aí que a gente explica tudinho pra vocês. Vamos aos fatos. Pois é, gente, essa história foi uma das que mais teve que ser desmentidas na história do Boatos.org. Cá estamos de novo fazendo uma versão vídeo dela. Mas a gente desmentiu ela em 2013, em 2017, em 2018 algumas vezes e novamente desmentimos em 2019. Em comum, o texto original e a tese falsa de que a cebola cura gripe. A primeira razão que nos leva a crer que a informação é falsa está na própria mensagem. Ela segue algumas características de boatos, por exemplo, ela é vaga, não fala em que local aconteceu a tal visita do médico ao fazendeiro, ela é alarmista, pois fala de uma gripe que matou um monte de gente, não cita nenhuma fonte confiável, vale dizer que quando a gente buscou pela história a gente não encontrou nada, e também pede compartilhamento. Quem acompanha o Boatos.org sabe que só por essas características a mensagem mereceria ser melhor checada. Dois pontos nos chamam a atenção. O primeiro deles é que, por uma história que teria acontecido em 1919, já deveríamos ter alguma conclusão a respeito do que aconteceu se ela fosse verdadeira. Olha só, o médico descobre de repente que a cebola acaba com a gripe e ao mesmo tempo descobre que a cebola cortada na geladeira pode matar. O que aconteceria? Pela lógica, a comunidade científica pesquisaria a respeito dos assuntos e provavelmente em 100 anos ela chegaria a conclusões para as duas teses apontadas na mensagem. Porém a gente pesquisou e sabe o que a gente encontrou em relação à cebola curar gripe ou a cebola ser um veneno? Como você imagina, nada. Segundo ponto, a mensagem aponta que a gripe é causada por uma bactéria, e aí fala do segredo da cebola. Só tem um detalhe, a gripe não é causada por uma bactéria, a gripe é causada por um agente viral. Ou seja, se a própria pessoa que escreveu a mensagem ou gravou o áudio tem desconhecimento de o que causa uma gripe, não dá para acreditar no que ela está escrevendo, né? Só para terminar, as médicas citadas na mensagem, como as autoras da grande descoberta, a doutora Marinela Delanegra, em 2018, e a doutora Juliana Miguita, em 2019, desmentiram a história. Veja o que a doutora Marinela Delanegra disse. A médica infectologista do Instituto de Infectologia Emílio Ribas, Marinela Delanegra, profissional com décadas de serviços prestados à comunidade, vem sendo mais uma vítima da onda de fake news propagadas via redes sociais. Em um áudio veiculado pelo WhatsApp e falsamente creditado à doutora Marinela, dá conta de supostos perigos de cebolas armazenadas à saúde. A médica em nenhum momento gravou tal áudio, tampouco avaliza quaisquer informações sobre tal alimento. Se você receber esse áudio ou qualquer outro desse tipo, desconfie. Converse com seu médico de confiança e nunca o compartilhe. Impedir a propagação das fake news é uma responsabilidade de todos nós.
Agora veja o que disse a doutora Juliana Miguita. Pessoal, eu nunca mandei e compartilhei áudio sobre o uso da cebola guardada. Está sendo repassado um áudio pelo WhatsApp como se eu estivesse recomendando o conteúdo do áudio. Eu acabei de ouvir esse áudio pela primeira vez agora e não sei quem pode ter vinculado ao meu nome a isso. Cuidado, pessoas. Resumindo, a história que aponta que cebola guardada na geladeira é um veneno e que ao mesmo tempo a cebola cura as bactérias da gripe é falsa. É uma lenda que circula há anos na internet, provavelmente deve continuar circulando, não faz nenhum sentido, tem informações completamente erradas sobre saúde e já foi desmentida por fontes citadas como as autoras da mensagem. Por isso, se você vir, seja em mensagem, em foto, em áudio, não compartilhe. Tá beleza? Agora, se você quiser saber sobre esse e outros boatos que circulam na internet, acesse o boato.org. Lá a gente tem todas as versões dessa história da cebola. Curta a nossa página no Facebook, siga-nos no Twitter e no Instagram, se inscreve aqui no canal do YouTube, só não se esquece de ativar o sininho. Se puder, curte esse vídeo também. Valeu, gente, e até a próxima!